universe is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? A gente ainda tá aqui no porto. Acho que é porto, né? Que a balsa atrasou, né, gente? Balsa atrasou. E a gente ainda tá aqui. A gente vai só 6 horas ou 5, não sei. Só sei que a balsa atrasou. E a gente não ia 2 horas, né? A gente vai só 6 ou 5. Então a gente tá aqui esperando a balsa sair. Ali é o lugar do comandante. E ali é o quarto de hóspede, eu acho. E eu vou mostrar tudinho pra vocês da minha viagem. Fica com o vídeo aí, gente. Acompanha tudinho aí. Vem comigo, galera. Pra quem não sabe, eu postei lá no meu TikTok deu arrumando as malas. Algumas coisas, tá bom? Então, acompanha lá. Vou deixar bem aqui o nome. Olha aqui o nome do meu TikTok. Aqui em cima. Olha aí. Esse é o nome do meu TikTok, né? Acompanha lá, me segue lá. Eu ainda não postei muitas coisas, mas além de mais, eu vou postar mais coisas. Essas coisas aí que eu postei, é as coisas que eu... Quando eu tava aqui em Laranjal ainda. Bem, gente, acompanha tudo, gente. Olha aqui, ó, ali. Gente, nossa janta. Deixa eu ver minha colher é essa. Ganhou!
tuts, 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 tuts. É, o troféu dela é aquilo ali, ó.